Golf Red. Compra un Citroën. Hoje estava mais Aí, siga! Oh!
Pau. Vinha. É. Só nem eu troco pra cara. Será que está meio? Né? Torneio da UP. Quem é que vai pagar? Tem uma nota. É esse que vai pagar a festa hoje. Celso, és tu. Como é que é? Tu vai? Boa! Caralho, tá todo maluco! Eu não sei.